Oi, meninas, olha o golpe aí, olha o golpe chegando. Olha o golpe. Eu sou Rosa Caveira, uma gíria que está sempre com vocês, a todos os momentos que vocês quiserem. Estou aqui passando para conversar com vocês sobre o golpe da amarração. Ah, gente, o golpe da amarração, que é o maior tormento do baixo astral, né? Ah, você está desesperada, você quer alguém para amar, você está complicada porque seu amor lhe deixou e você cai em pranto, pombagiras. Você cai em pranto e desencanto. E você, desesperada, procura um pai de santo, uma mãe de santo que se aproxima de você, que imediatamente diz: filha, ele deixou você porque alguém fez um mal para você. Imediatamente. Ela chama uma dita pombagira, não que é pombagira que atende, se é uma quiumba que vem, né, interessada já no golpe que a mãe de santo irá te dar. Porque ela fala assim: você, eu vou fazer uma amarração para você. Esse é o golpe da amarração, que nunca dá certo para o seu coração. Porque o espírito, minha filha, nunca é amarrado. O que é amarrado é amaldiçoado, é lá embaixo. O que é união, sim, é feito de coração, é feito por Oxum, é feito pelas pombagiras que vêm com amor para ajudar você. Então tem diferença de quê? Tem diferença, filha, de amarração e de boa união. Aí você vai cair naquele golpe, tirar seu dinheirinho, gastar, fazer tudo aquilo. E seu amor nunca vai voltar. Ah, Maria Padilha, mas essa mulher fez. Mas vê você, essa mulher que fez essa amarração para você é bem casada? Ela tem um homem bonito, rico, chique, fino e maravilhoso do seu lado? Ela mora numa bela casona, com todo conforto, com todo amor? Então como é que ela pode ajudar você? Se ela não tem sorte no amor para ajudar ela, filha, que sorte terá para ajudar você? Isso é tudo enganação. Não caia no golpe do coração, caia no golpe da emoção. Quando você chegar num centro, com um problema amoroso, que essa pombagira olhar para você e falar: querida, eu vou analisar. Eu vou ver se esse homem realmente te ama, se ele te quer, eu vou consultar o anjo da guarda dele. E se ele tiver no seu destino, eu ajudarei você. Mas a amarração, isso é a maior enrolação, maior brumagem do baixo astral. E outra coisa terrível que você não sabe: quando você faz a amarração, você trata de que um espelho da escuridão. E ele ficará aguardando você até você morrer. E quando você morrer, ele fala: não, eu quis, você me pagou para ajudar você, agora você vai ter que trabalhar para mim. Não esqueça isto, viu? Não caia no golpe, não. Nós, pombagiras, nós estamos aqui, olha só quantas pombagiras, aqui está toda a Maria Padilha, está todas as meninas aqui, passando a mensagem para você, porque nós amamos você. Eu fui mulher como você. Eu também fui casada, tive filho, vivi na terra, tive tantas coisas como vocês têm. Então não caia nessa enrolação de amarração. Se seu homem lhe traiu, se seu homem lhe deixou, fique calma, fique quieta, porque Oxalá lhe ajudou. Não caia na trama de amarração. Procure a uma pombagira sincera que fala para você: ó, filha, eu vou lhe ajudar, vou consultar o seu destino. E se essa pessoa estiver no seu caminho, eu vou lhe ajudar. Mas amarração não existe, filha, porque ninguém neste mundo é de ninguém. É o seu amor, na verdade, diante de Deus. O que que ele é? Ele é um irmão seu, porque todos somos irmãos diante de Deus. Homem, mulher, filho, pai, mãe, coisa de quando está vivo. Quando morre do outro lado, todo mundo são irmãos e são amigos. Então não caia nesse golpe de amarração, porque isso, filha, é coisa de quiumba, quiumba lá da escuridão, que quer lhe amarrar você. Você dá os trocos, paga os trabalhos, gasta o que vier, vai dar certo a amarração, pombagira, e o camarada não vai voltar. Quando você quiser mesmo saber se o homem te ama, acenda uma vela para minha mãe Oxum, uma vela amarela com mel, pede Oxum para ajudar. Se tiver seus caminhos, ele irá voltar. Bem, esse aqui é uma pequena fala, né, de Rosa Caveira, que está você toda segunda-feira. Porque eu desmancho todos os trabalhos de amarração do cemitério. Porque cemitério não é para amarrar ninguém. Cemitério é para libertar as almas, para encaminhar as almas. E amarração é coisa das trevas, das sombras. É coisa de quimba da escuridão. Pombagira sincera faz união com Oxum, com amor e paz. Paz profunda, muito axé, muita luz. Gosto de vocês. Sempre que acender uma velinha vermelha,
outra amarela untada em mel, eu estarei com vocês. Um grande abraço carinhoso de Rosa Caldeira. Lá não é Rosa Caldeira. Cuidado com o golpe da amarração.